Olá, meus amores, tudo bem com vocês, gente? No vídeo de hoje eu vou começar o vídeo pedindo desculpa aí pra vocês. No outro fim de semana eu falei pra vocês que na segunda-feira ia trazer o vídeo aí mostrando o que eu tinha produzido no fim de semana. Porém, não consegui, gente. Eu estava com visita, estava com adolescente em casa e foi bem difícil trazer pra vocês na segunda-feira, tá? Mas hoje, sexta-feira, 12 de março de 2021, estou trazendo essa belezinha para vocês, lembrando que esse trilho de mesa e outro que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco foi feito no outro fim de semana, tá bom? E hoje eu vim mostrar para vocês o que eu fiz no outro fim de semana, gente. Olha que lindo esse trilho de mesa. Gente, eu não vou deixar na descrição do vídeo por qual videoaula eu fiz, porque esse eu fiz através da foto que a cliente me mandou. Então, eu não assisti videoaula, não sei se tem algum vídeo parecido, tá bom? Mas eu vou estar passando aqui para vocês todos os detalhes que eu fiz aqui. Se você se inspirar, se você achou o meu trilho lindo, maravilhoso, igual eu achei, e se por acaso você quiser fazer um igual, não se preocupe. Pode ter videoaula, pode não ter videoaula que você vai conseguir fazer, tá bom? Então vamos lá, gente. Eu ainda não pesei, não medi, não sei quanto eu gastei de barbante, não sei quanto ele ficou medindo. Vou fazer tudo agora com vocês. Olha, aqui está a minha balancinha. Esse trilho de mesa está no meu balcão do meu armário, porque eu não tenho trilho de mesa, tá bom, gente? Então vamos lá. Vou passar as informações para vocês aqui, tudo direitinho. Olha, gente. Olha que maravilha! Essa flor é uma flor catavento. Eu coloquei aqui essa pérola, ficou linda, deu um charme na peça. E aí, esse aqui é cru, fio 8. Aqui tem o verde, que é fio 6, e a florzinha também é no fio 6, tá bom? No fio cru, eu fiz uma, duas, três, quatro. Quatro carreiras no fio cru. Três carreiras no fio vermelho. Esse vermelho aqui é numeração 6. Aí fiz mais duas carreiras. E o bico, eu finalizei com esse biquinho aqui, ó. Fiz aqui três pontos altos. É leque, né, gente? Fiz aqui um leque de três pontos altos. Aí fiz um pontinho picô. Fechei o pontinho picô. Fiz outro pontinho picô. Mais três pontos altos. Só aqui no canto que é assim. Aqui, ó, nos outros. É só o leque com dois pontos altos, ponto picô e mais dois pontos altos, e aí vai. Aqui também, gente, olha, você vê que é aqui, ó, mesmo na encruzilhada aqui, ó, de uma peça para outra, aqui eu não faço ponto picô, ó. Eu faço só os três pontos altos, sem nenhuma correntinha, venho no outro ponto e faço mais três pontos altos. É assim que eu faço. E eu trabalhei essa peça aí com a agulha. Deixa eu ver se foca aqui pra vocês. Numeração. Deixa eu ver. Deixa eu ver se vai focar. Não vai focar, meninas. Ah, tá dando pra ver, ó. Deixa eu tentar de novo aqui. Bom, meninas, não vai focar, mas essa agulha aqui é a 4. Eu falei pra vocês que eu tava trabalhando com a 3, né? Só que meu ponto tava muito apertado. Então, tô usando a 4. Gente, tô amando o resultado trabalhar aí com a 4. Não focou pra vocês. Mas é a 4, tá bom, gente? Ó, cabo de borracha. E eu tô amando trabalhar com essa agulha. E aí, o meu trabalho ficou assim. Fiz ele com três flor catavento, né? E ele ficou assim, ficou maravilhoso. É um trilho de mesa maravilhoso. Eu amei o resultado. Agora eu vou estar medindo para vocês. Eu vou pausar aqui o vídeo porque eu tô com o celular, né? E eu não tenho o tripé ainda para estar fazendo aí um vídeo bonitinho para vocês. Mas logo em breve, se Deus quiser, eu vou estar aí com todo o material para estar produzindo um vídeo bem legal para vocês, tá bom? Agora eu vou pausar o vídeo pra tirar as medidas aqui e já volto com vocês. Prontinho, meninas, já voltei aqui com vocês, já coloquei a fita aqui, ó. Vocês vão reparar que a fita tá aqui, ó, no pontinho, aqui no final. E ela termina aqui.
Olha, ele ficou com 1,22 m de comprimento, gente. É, se eu tivesse feito com a agulha 3,5, gente, não tinha ficado assim. Porque eu já fiz esse mesmo trilho de mesa com a agulha 3,5 e ele só ficou com 1,15 m. Pra você ver aí. Então, olha, o meu ficou com 1,22 m. Lembrando a vocês que é numeração 8 aqui no cru e o vermelho com 6. E aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras com o bico, tá bom? Então, gente, ele ficou maravilhoso, o tamanho dele ficou ótimo. A mesa da cliente é 1,20 m, mas vocês sabem que quando lavar ele, ele vai dar uma encolhida aí, né, gente? Então, esses 2 centímetros que passou, quando ela lavar, com certeza vai encolher e vai ficar na medida certinha, tá bom? Então, eu vou tentar aqui fazer com vocês aqui a largura dele. Vamos ver aqui. Colocar aqui tudo certinho, deixa eu ver. Olha aí, meninas. 1,22 m de comprimento, tá lá na pontinha, e aqui 50 centímetros de largura. Tá ótimo, era a medida que eu queria, né? Porque a cliente, geralmente, ela pede mesmo só o comprimento, ela não exige ali uma largura. Mas eu acho ótimo dessa largura, 50 centímetros de largura tá ótimo. E esse vai ser o trilho de mesa, gente, tá bom? Eu vou logo mostrar pra vocês o outro que eu fiz, porque eu fiz 2 igual. Então, vou mostrar pra vocês o outro que eu fiz e logo em seguida eu peso os 2 pra vocês verem quanto que eu gastei de material, tá bom? Prontinho, meninas, voltando aqui com vocês, olha, ela pediu que fosse 2 trilhos de mesa, um ela queria para colocar na mesa e o outro ela queria para colocar na geladeira. Então, esse aqui ela pediu no mesmo modelo, só que ela queria assim, ó, que fosse o centro no cru e a lateral toda no vermelho, tá vendo, gente? Ficou lindo esse trilho de geladeira, né, que ela quer para colocar na geladeira, então vamos chamar aí de trilho de geladeira. É igualzinho o outro, gente, não muda nada, tá bom? Fiz aí a flor catavento, coloquei a pérola pra dar um destaque. E aí, trabalhei no cru, lembrando que aqui é fio 8. Aqui eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fiz 6 carreiras no cru, mais 1, 2, 3, 4, 5 e 6 com a do acabamento aqui, ó, com o bico, e 6 carreiras no vermelho, lembrando que aqui é numeração 6, tá bom, meninas? E aí, ele ficou assim com esse resultado maravilhoso, gente. Quero que vocês deixem aí na descrição do vídeo, aí nos comentários, qual foi o trilho que você gostou mais, tá bom? Eu vou adorar saber o que vocês achou. E aqui agora eu vou estar tirando as medidas com vocês, gente. Será que ficou do mesmo tamanho? Lembrando que esse aqui tem mais carreira do que o outro, tá bom? Eu fiz isso aí com mais carreira pra poder ele ficar bem largo mesmo, pra poder tá aí colocando na geladeira da cliente. Agora, vamos tirar a medida com vocês. Então, meninas, ele ficou assim, ó. Vou mostrar pra vocês, tá na pontinha, ó, todo bonitinho. E aí, vem. E esse aqui ficou com 1,25 m. Tá vendo, gente? Dá pra focar bem? O outro eu fiz com 10 carreiras, ficou com 1,22 m. Esse aqui eu fiz com 12 carreiras e ele ficou com 1,25 m. Agora, vamos ver quanto ele ficou de largura, meninas. Deixa eu ver se eu consigo aqui fazer igual o outro, ver se eu consigo tirar aqui junto com vocês. Vamos ver aqui. Colocar certinho aqui. Olha só, gente, 54 centímetros de largura. Ele está maravilhoso, gente, próprio para colocar em geladeira. É aí uma opção maravilhosa para quem quer fazer kit agora, né? Tá aí na onda dos kits. Então, gente, é uma ideia maravilhosa de fazer aí 2 trilhos de mesa, falando para cliente que dá para ela colocar aí ou na mesa, ou na geladeira, ou então aqui, ó, que nem tá aqui no meu, no balcão, né?
Ficaria ótimo, gente, aqui no balcão. É aquela peça que você faz e diga, vou ficar com essa pra mim, né? Eu amei esse trio de mesa, eu achei maravilhoso, gente. Tá muito lindo mesmo. E é isso, gente. Agora eu vou drobar ele bem drobadinho. E vou pesar junto com vocês. Eu vou pesar os dois pra gente saber aí quanto de material eu gastei, tá bom? Então, meninas, já voltei aqui, ó. Tá bem certinho na balança. Coloquei a caixinha aqui da própria balança, tá bom? Fiz tudo certinho. E o peso do dos nossos dois trilhos de mesa aí foi esse, gente. Olha, 1,142 kg. Gente, lembrando que aqui o cru é fio 8, né? E o vermelho fio 6. Então, eu creio que se você fazer aí tudo na numeração 6, eu acho que vai ficar bem mais econômico, né? Porque o fio 8, ele é mais pesado mesmo, por conta da textura. E esse 8 aqui, ele é aquele 8 que é bem grosso mesmo, tá bom, gente? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, gente. Eu espero que vocês tenham gostado aí das minhas peças. Mais uma vez, desculpa pela demora de ter trazido o vídeo pra vocês, tá bom? Graças a Deus, agora vai voltar tudo ao normal e eu vou estar conseguindo trazer vídeo pra vocês toda semana, se Deus quiser, tá bom? E se você chegou agora de paraquedas aqui no meu cantinho, seja muito bem-vindo, muito obrigada por ter vindo até aqui me ver, me visitar, tá bom? Fique à vontade, muito obrigada de coração. Pra você que já tá aí há mais tempo comigo, meu muito obrigado todo especial, tá bom? Continue comigo. E não esquece de deixar nos comentários qual trilho de mesa você gostou mais, tá bom? E por hoje é só, gente. Meu muito obrigada a todos vocês que teve aí paciência de esperar por esse vídeo tão demorado. E fiquem com Deus, tá bom? Eu espero vocês no próximo vídeo. Muito obrigada a todos. Beijos. Fiquem